Muito impressionante você, Goku. Você não perde por esperar, Goku. Eu te explico. Primeiro eu disparei um Kienzan bem menor só pra fazer o corte. É, exatamente. É o Super Saiyajin Blue. Nem lembro mais quantas vezes vi essa transformação de perto, mas agora que tô aqui pra enfrentá-lo é mesmo impressionante. Eu sinto uma pressão completamente diferente. Espera aí, como sabe que eu estou aqui? Aonde você está? Voz profunda, me fala como eu faço pra sair daqui. Quem é você? Ninguém em particular. Chega de brincadeira, voz profunda. Eu não vou fazer nada até saber quem é você. Helga! Você? Você é a voz profunda? Eu não entendo. Como é que você não me contou tudo o que sabia? Por que teve que bolar toda essa história de identidade secreta? Mas, Helga, você arriscou tudo pra me ajudar a salvar o bairro. Tá brincando? O seu clone verdadeiro ainda quer apanhar mais? Tudo bem, vai ser o seu funeral. Não vai conseguir se levantar de novo. Vamos, acabado! Só mais uma! Parece que acabou o seu gás, Nanico. Eu estou tomando banho e ainda é bem cedo. Magoou, Dave. Essa doeu de verdade. O tempo está passando. É melhor se apressar. Nós também limpamos escritórios, carros e trailers. É a sua colônia. É bem masculina, não acha? Eu senti a sua falta. Foi mal. Tinha um sentimentalismo preso na minha garganta. Vai desistir do Tinchar? Ei, Tinchar, vem com a gente! Sabe, a maneira como você se esforça é incrível. Eu adoraria trabalhar com um Pokémon como você. Não liga pra ele. Eu e o Tinchar vamos mostrar pro Po o quanto ele pode estar enganado. Agora seremos nós dois, Tinchar. Esse seu lança-chamas foi incrível. Puxa, que legal. Peguei o Tinchar. Morra! Saco! O que você tá fazendo aqui? Não me fala o que fazer! Nem pensem nisso! Não tem como vocês conseguirem um tempo melhor do que o meu! Então vai logo e mostra pro mundo todo quanto você é patético, seu nerd idiota! Depois vaza! O quê? Nem venha! Vou fazer de novo e jogar a sua pontuação no lixo! Vaza daí agora, seu desgraçado! Você não pode aparecer do nada e ficar se achando! Não me ignora! Eu quero saber o que você tá fazendo aqui na ilha. Legal. Eu já escovei meus dentes, já lavei o rosto, vesti a camiseta, a calça e os meus tênis. Cadê? Cadê meus tênis? Eu já estou usando os tênis! Ai, eu preciso arrumar o quarto. Ai, o Inácio fica aqui e o Horácio vai ficar aqui. Ai, puxa! Nossa, tem tanta coisa pra fazer todo dia de manhã. Uau, eu tô respirando tão depressa. Eu vou respirar no microfone pra você ouvir. Eu? Eu já tô cansado de esperar, eu tô quase dormindo aqui. Por que você tá me olhando desse jeito? Gon, faz alguma coisa, ele tá me irritando. Só me faltava ser ofendido por alguém que perdeu por não usar o cérebro. Eu admito que se tiver um jogo que eu tenha que fazer algum cálculo, eu vou me render. Mas eu... Pô. Nem pensar! Hã? Sério? E quantos ele matou? Eu não vou parar. O jogo começou a ficar interessante agora. Além disso... É só um jogo, não é?